mostra como pode chegar o caminho. Agora a gente vai ter que descer, inclusive. É, a gente tem aqui esse aplicativo e ele mostra toda a rota, né? Do que a gente... do ônibus ou do tram, seja lá o que for. Então agora a gente desceu ali em cima no tram. A gente agora está esperando o próximo ônibus para fazer a conexão. Está aqui no ponto de ônibus, esperando a nossa conexão para ir lá pro outlet. E parece que ainda vai levar mais uns 15 minutos. Olha, tá geladinho aqui, viu? Será que a gente vai chegar antes do shopping fechar? E esse ônibus, avô? O que tem? Não chega. Não chega. Já chegou o ônibus de todo mundo, só não chega o nosso. Parece a gente quando tá fazendo lá a pranchinha, sabe? Cara, acontece tudo. Chega Natal, chega no Novo. Só não chega a hora de parar pra gente. Impressionante. Esse ônibus tá igualzinho, tá aí? Esse aqui é o aplicativo que a gente usa pra poder pegar o ônibus, saber as linhas e tudo mais. Ele tá dizendo que nosso ônibus vai chegar em 5 minutos. A gente tá esperando aqui em mais ou menos uns 3 dias. Mas ele vai chegar em 5 minutos, se Deus quiser. Não, é... Tô falando pra vocês. Já passou os 5 minutos, tá aqui ó, zero. Ou seja, esse ônibus ou ele passou e a gente não viu, ou sei lá, cara, esqueceu de passar. Acontece tudo, só um ônibus que não chega. É sério, não? Não é. Tô lendo, gente. O ônibus chegou, galera. Eventualmente ele chegou. Agora é o seguinte, deixa eu te falar. É uma aventura, né? Pra ir pra esse lugar. É muito tempo que gasta. A gente já não tá mais acostumado com isso, não. Vou te falar que tem lá as suas vantagens. Você vai trabalhar, cara. Você vai ter grana. E começou a chover? Se fudeu pra caralho agora. A Paty resolveu fazer o vídeo na hora que era pra gente descer. A culpa é minha. Deixa pra lá. A gente vai subir aqui um viaduto agora, né? Perdeu a porra do ponto de ônibus e agora estamos aqui, fomos até o próximo, agora estamos voltando e tal. Aí eu falei, não quero falar mais nada não. Factory! Olha que jornada, viu? Esse negócio de outlet nos arredores da cidade não é mole não de chegar. Pensa na alegria que é entrar no shopping, tá quentinho. Oh. Tá ótimo. Amor, o que você achou aí? Achei chá de noivos. Que é vanilla, na verdade. Olha, tem até arrumado. Conseguimos, galera, fechamos, compramos tudo que a gente tinha que comprar. Esse é o momento do ano, praticamente o único momento do ano que a gente se comporta de uma maneira mais habitual, como
as pessoas, vai no shopping, compra um monte de coisa. A gente nunca compra nada. Dessa vez é o único dia que a gente comprou um monte de coisa. Então, olha só quanta coisa tem aqui. Mas estamos equipados agora para passar um inverno extremamente rigoroso. Fala que depois, quando chegar em casa, a gente vai mostrar tudo. O Batman mandou dizer, quando a gente chegar em casa, a gente vai mostrar tudo. Agora eu tenho que achar uma forma de chegar em casa. Vamos ver se tem algum jeito. Só que a gente vai ter que passar a noite aqui no frio. Parece que a gente se fudeu. O próximo ônibus é só daqui a uma hora. São 9 horas da noite, né, amor? O shopping fechou, outlet. E agora nós estamos aqui, no ponto do ônibus, com nossas coisinhas que nós compramos, esperando o próximo ônibus daqui a uma hora. Jesus! Conseguiu, minha gente. Estamos aqui no ônibus. A gente vai lidar aqui com o bilhete. Eu espero que dessa vez a gente não demore tanto para chegar no nosso hospital, que é a nossa cama. Ela vai ser tão apreciada. Falta a gente mostrar o que a gente comprou ontem no shopping. É, na verdade foi uma tremenda de uma expedição, né? Foi uma aventura aí naquele negócio lá. Mas valeu a pena, porque a gente acabou comprando um monte de coisa que a gente precisava realmente. Só vou fazer uma observação, que é o seguinte. A gente, vivendo dessa forma como nômade, normalmente a gente não precisa levar muita coisa. A gente só carrega realmente o casaco. Né? Então a gente tem esse casacão que a gente vai com ele para todo lado, leva na mão e tal, nunca põe dentro da mala propriamente. Esse casaco, o que a gente vinha usando, já tem 5 anos. Então, dessa vez, a gente fez algo que foi bastante excepcional, que foi comprar um casaco novo. Normalmente, a gente não tem esse gasto. Então, é um detalhe para você considerar aí também, que a gente também, naturalmente, vai falar o preço de tudo que a gente comprou, para que você possa ter uma ideia. Os nossos casacos estavam horríveis. E um outro detalhe que vale notar é que esses preços que a gente vai falar são preços que têm a ver com o fato de estarmos no outono, ou seja, antes do inverno, quando, em princípio, as coisas são mais caras. Se a gente comprasse tudo isso durante o inverno, já ia pegar promoções, ia pagar bem menos. Se a gente comprasse lá para o final do inverno, aí ia ser praticamente tudo dado. Mas, infelizmente, a gente precisa dessas roupas agora, então a gente acabou tendo que comprar um pouco mais caro. Mas, como vocês vão ver, não é muito caro, não. O que temos aí? Apesar de não poder comprar coisas normalmente nas viagens, eu adoro comprar. Primeiro casaco que nós vamos mostrar, vai ser um casaco. Olha! É o da Vivi. Esse casaco aqui, a gente rodou bastante, várias lojas, e acabou optando por ele, porque ele era bastante leve e ao mesmo tempo muito, muito bom, assim, em termos de aquecimento. Não era o mais barato de todos. Não estava em promoção isso. Não estava em promoção, mas era o que parecia funcionar melhor para os nossos propósitos e tal, então a gente acabou optando por ele. Esse aqui custou 78,60 €. Esse é um custo que a gente normalmente não tem. A última vez que a gente teve um custo como esse foi há 5 anos atrás. Vale dizer também que havia vários outros casacos lá
bem mais baratos. Pô, por 150, por R$120. É, então assim, estamos falando de casacos que estavam aí na faixa de 30 euros, mais ou menos. Tinha vários nessa faixa. Mas esse aqui foi o que realmente funcionava melhor. Então acabei preferindo, porque eu sei que é um custo que vai se diluir ao longo dos próximos 5 anos, ou às vezes até mais, porque esse aqui é até melhor do que o outro que eu tinha antes. Então pode ser que dure mais tempo ainda. Será que você consegue achar ele? Ah, o meu casaco! Olha que belezura, gente! Tem até um capuz de pelinho. Assim, né? Então tá. E esse casaco também foi bem legal, né? Cara, excelente esse casaco também. E ele aquece bem. Aquece bem. E também é leve. E ele custou, deixa eu ver ali. Cara, ele custou 155 slots. É, que dá 35 euros. 35 euros e 10. Então, assim, é um valor bastante bom. Isso dá mais ou menos hoje, né? Quando a gente tá gravando esse vídeo, próximo de 100 reais, cento e pouquinho. Então é bem, bem razoável. Ele é muito elegante, vocês vão ver. Ele é muito elegante. E muito quentinho, muito térmicozinho, muito bom. É, tem bolsinho. Assim, a gente também comprou botas para poder enfrentar a neve. Isso é algo que nem sempre a gente compra também. A gente comprou porque dessa vez a gente sabe que vai pegar neve já nos próximos dias. Bom, esse aqui é o sapato que eu comprei para mim, a bota que eu comprei para mim. De neve. De neve no sentido de que, ok, dá pra você enfrentar a neve com ela. Não é, talvez, a mais quentinha do mundo e tal, mas é suficiente. Bota uma meia térmica dentro e tá beleza. A gente vai ver se vai dar pra aguentar com esse sapato. O preço estava muito bom. O preço desse daqui foi hoje, né, quando a gente comprou, foi exatamente 100 reais. O que hoje em dia significa 26,80 euros, tá? Quando a gente comprou. Então, assim, muito, muito razoável o preço pro que é. Bom, esse é o meu, então, a minha bota de neve. Agora vamos à minha bota. Esse aí também foi só um pouquinho mais de 100 reais hoje em dia, né? Então, saiu por 31,30 euros. Vamos também as minhas térmicas. Isso é uma coisa que a gente, na verdade, não compra normalmente, mas dessa vez a gente resolveu comprar porque a gente sabe que vai pegar muito frio nos próximos dias. Porque a gente vai passar um inverno pesadão aqui na Europa. Bom, Na Europa, praticamente nessa área. Na parte mais aqui, fria aqui na Europa. Na parte mais fria. Então, essas meias custaram. Um par custou 6,30, o outro par custou 5,50 euros. Né? Tudo valores em euros. Que estava dando, hoje em dia, próximo de 20 e poucos reais cada par desse. Mas claro que essas são meias bem quentinhas, realmente apropriadas para colocar o pezinho na neve, né? Com a bota em volta, claro. Eu acho que essa meia aqui vai ser praticamente uma meia calça pro Vivi. Olha, gente, menino é baixinho. Enorme. Essa meia vai até as coxas dele, com certeza. A perna muito alongada, precisa de uma meia assim, né? Precisa. Você falou os preços já? Falei. Cachecol, exato. Cachecol, muito importante. Esse é o seu? Esse é o meu. Então, o cachecol da Paty custou a fortuna de 2,80 euros. Pois é. Só para dar uma comparação, assim, um metrô, um trecho só de metrô em Frankfurt custa 4,15 euros ou 25, se eu não me engano. Então isso aqui custou 2,80 euros. Temos a sua luva. A minha luva. E a minha luva também. A minha luva eu ralei muito para conseguir, porque eu queria que ela fosse exatamente desse tipo aqui, que é o seguinte. Ela é aquela luva que seus dedos ficam para fora, tá? Porém, se você quiser, você pode botar eles para dentro, porque tem uma capinha aqui, ó. Isso é muito legal, porque você precisa ficar com os dedos para fora para poder mexer no celular, essas coisas e tal. Mas quando tá muito frio, você vai lá e bota o capuzinho em cima e tudo resolvido. Então, essa luva aqui, porque tem essa característica, e é difícil achar isso nas luvas para masculinas, né? Mais difícil que das femininas. Então, a minha saiu por 6,75 euros. A da Paty saiu por 1,60 euros. A Paty é uma menina econômica, né, gente? Vocês estão vendo, né? Vocês estão vendo, né? Sensacional. Se mulher assim, não encontra por aí, não, gente. Sou menina barata. Sensacional.
Peraí, tem uma coisa que eu tô querendo achar aqui. Cadê o seu? Cadê seu? Seu... nossos gorros? Não sei. Peraí, você esqueceu de arrumar? Bom, e qual é a parte mais legal de você fazer o unboxing? Nós perdemos as sacolas que tinham os gorros e o cachecol dele. Ou seja, a parte mais legal é descobrir o que não vem. Ela deve ter ficado naquele ponto de ônibus abandonada, carente, aquela sacolinha. É, que foi uma saga, né? Foi uma saga pra ir, foi uma saga pra voltar. Quando a gente foi voltar, eu tinha acabado de passar o ônibus e tivemos que esperar mais uma hora para passar um outro ônibus, 4 graus, enfim, eu acho que a gente se desnorteou e deve ter deixado a bolsa lá. Olha, dos males o menor, felizmente o que a gente perdeu foram alguns dos itens mais baratos. Então, como a Paty falou, estamos agora sem gorro e eu sem o cachecol. Esses itens caríssimos custaram, no caso do meu cachecol, €2,80. No caso do gorro, o meu foi €3,40 e o da Paty €4,70. Tudo isso euros. É muito triste, mas certamente alguém vai fazer bom uso desses itens maravilhosos e a gente vai ter uma oportunidade de voltar ao outlet para comprar essas coisas. Não, não. Eu tenho que comprar aqui na esquina, vai pagar uma fortuna. Vamos fazer aqui a sumarização dessas coisas, dar uma ideia para vocês de valor total que a gente gastou então. No caso da Paty, todos os itens dela foram €81. No meu caso, todos os itens foram €124,65. Por quê? Por causa do casaco, né? Dos casacos. Vale dizer também que nem sempre a gente compra os sapatos também, porque muitas das vezes o que a gente tem já é suficiente. Quando tem neve é que a gente eventualmente compra um sapato novo. Então assim, se não tivéssemos também comprado o sapato, sairia por €14,60, no meu caso, e €19,25. Ainda assim, meia também é uma coisa que a gente normalmente não compra e foi mais ou menos €6 para cada um. Então assim, no final das contas, se você parar para pensar, o custo que você tem para comprar os acessórios básicos, se você já tiver um casacão, o que, que são esses acessórios básicos, né? É cachecol, gorro e luva. Isso dá menos de €10. Então, assim, é muito barato, não compensa você ficar carregando, né, essas coisas de um lado para o outro. Por isso que a gente só carrega, de fato, o sapato. Desculpa. Por isso que a gente só carrega, de fato, o casaco. Esse casaco que agora a gente comprou e fez um investimento maior, provavelmente vai durar aí 5 anos, como durou o outro, ou até muito mais, porque esses aqui são bem melhores. E a gente vai ter que abandonar os casacos antigos, assim como os sapatos antigos também. A gente vai ter que deixar por aí. Como sempre acontece, assim, tudo que a gente compra novo, né, de vestuário, a gente sempre tem que deixar coisas antigas para trás. A gente vai reciclando, não dá para guardar nada. E no fundo isso é bom, porque a gente dá oportunidade a outras pessoas de usar essas roupas e também não fica com um monte de tralha, com um monte de roupa, que a gente de uma maneira ou de outra nunca mais vai usar. Então não importa mais ter aquilo ali, né? É isso aí. E eu vou ter que consolar a Paty, tadinha, que tá muito triste porque perdeu o gorro dela. Fica triste não, Paty. Olha, a gente vai ter que sair daqui a pouco e tá 1 grau lá fora. Tadinho, meu Deus. Não, tadinho de você, que não tem nem um cachecol. Não tem problema, baby. Pode deixar que eu me resolvo com relação a isso. Vai dar tudo certo, a gente vai sobreviver até ali na esquina para comprar esse cachecol. E a gente arruma um chocolate quente também, alguma coisa assim, que possa confortar o seu coração nesse momento tão difícil. Verdade. Sobrou.